Galera, antes de começar o vídeo, vamos para o desafio do like. O desafio do like de hoje, galera, é o desafio da bola de cofre. Como é que vai funcionar? Eu vou ter que montar uma bola que vai virar um cofre com essas peças. E antes que eu termine de montar, galera, você tem que deixar o like, ok? Vamos lá? 3, 2, 1, valendo! Pega essa peça, junta com essa peça aqui, galera. Depois pega essa outra aqui, peça. Aí depois pega essa daqui. Encaixa aqui. Opa! E a última, vamos encaixar. Parou! Montei aqui, galera, que virou um cofre a bola. Quem conseguiu deixar o like antes que eu montasse a bola, comenta like da bola de cofre. Agora vamos para o vídeo. Galera, velhote aqui de volta. Eu estou aqui para mais um vídeo com o nosso balde de slime de 2,5 kg. Só que antes de começar, galera, quem ainda não se inscreveu no meu novo canal, é só clicar na descrição ou procurar Velhote a Graça no YouTube, que você encontra o meu canal junto com minha mãe, que a gente grava a série Escolinha de Slime. E é bem legal, ok? E quem gosta de jogos, tem o meu canal que se chama Joga Velhote. Você pode se inscrever lá, que eu gravo vídeos de Roblox e alguns jogos de celular, ok? E quem quiser me acompanhar nas redes sociais, tem o meu Instagram, que se chama Velhote do YouTube, ok, galera? E hoje o que nós iremos fazer? A gente já misturou o nosso balde de slime de 2,5 kg com glitter, galera, com 1 kg de glitter. Só que hoje, galera, nós iremos misturar com todas as cores de glitter que tinha na loja. Nós iremos fazer uma piscina de glitter com todas essas cores e vamos ver como vai misturar, ok? Vamos ver aqui quantos pacote de glitter tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 1 kg e 600 gramas de glitter pra gente colocar. Então vamos começar fazendo a nossa piscina. Então vamos lá, galera, vamos começar aqui. Vou pegar uma tesoura pra me ajudar aqui, galera, pra gente colocar o glitter. Vamos colocar de cada cor uma parte. Então vamos lá, galera, o glitter preto eu vou colocar nessa parte aqui. Vamos lá, pra gente preparar a nossa piscina super legal. Vamos colocar o outro, são dois de cada cor pra gente colocar. Então vamos lá. Vamos espalhando, galera, aqui, porque temos a primeira cor de glitter. Agora vamos com rosa. Vamos com rosa aqui, glitter cor de rosa. Vamos colocar aqui do lado. Vamos ver se vai ficar legal a nossa piscina de glitter aqui, ok? Vamos lá, duas. Agora pegar mais um rosa. Vamos colocar aqui. Certo, coloca aqui do lado. Vamos enchendo assim, galera, o nosso glitter. Nossa piscina tá sendo criada, galera. Piscina colorida com todas as cores de glitter, vai ficar muito legal. Agora vamos com a verde. Eu vou colocar o verde por aqui, ó. Aqui, porque aqui essa piscina fica meio maluca. Então a gente pode cobrir assim, que vai ficar legal, certo? Agora o outro de glitter também, o verde agora. Vamos lá, colocar aqui do lado e enchendo aqui, galera. Será que vai cobrir toda a piscina? Eu acho que vai. Agora vamos com dourado. Dourado, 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 galera. Vamos com o dourado. Vou colocar aqui no meio e vamos espalhando o glitter dourado. Olha que legal. Vamos mais uma aqui. E eu acho, galera, que vai sobrar espaço. Vai faltar espaço, quer dizer. Vamos colocar aqui mais no meio. Agora vamos para o prateado, galera. Ainda tem mais 4 cores. Será que vai dar? Eu acho que o rosa eu espalhei muito, então vou ter que cobrir mais aqui. Vamos colocar aqui o prateado nessa parte aqui. Mais um prateado, galera. Tem muito glitter aqui. Vamos lá, vamos enchendo, criando nossa piscina de cores de glitter. Ok, agora vamos com azul. Vamos aqui. Temos que espalhar aqui, galera. Deixa eu postar mais pra cá, pra gente colocar o glitter azul aqui no cantinho, né? Vamos lá, vamos lá. Mais um azul. Aqui, galera, mais um pacote de glitter azul aqui. E olha que ainda tem 2. E agora onde que nós iremos colocar o espaço? O branco, o glitter branco. Vamos lá. Eu vou ter que arranjar um espaço aqui pro vermelho, né, galera? O branco vai ficar aqui. Pode ter um espaço aqui, bem aqui. O outro branco e o vermelho. Onde será que nós iremos colocar, galera? Sendo que não tem espaço mais pra nenhum. E agora?
onde iremos colocar o vermelho? Vermelho, galera, tem que ter um espaço aqui. Vamos ver, tem que esticar aqui. E deixa eu ver onde coloca o vermelho. Vou colocar aqui no meio do rosa e do dourado. Aqui, ó. Colocar bem aqui, nesse espaço aqui, mais ou menos. Acho que tá bom, hein? Mais um aqui para finalizar. Vamos colocar o vermelho por aqui. Olha aí, galera. Pronto. Agora, galera, temos a nossa piscina com muitas cores de glitter. Agora vamos pegar o balde de slime. Certo, galera? Agora nós iremos jogar o nosso balde de slime de 2,5 kg dentro da piscina de glitter de todas as cores. Vamos lá, galera. Vamos jogar aqui. Opa! Vai cair, vai cair. Já mergulhou aqui, galera, no vermelho, depois no dourado. Será que o slime vai absorver todo esse glitter, galera? O que vocês acham? Eita, caiu tudo já. Caiu tudo, não deu nem tempo de esperar, mas agora vamos tentar colocar toda essa camada aqui, galera, de cobrir pra cobrir a piscina. Olha isso, como é que tá ficando. Vai ficar um efeito muito bonito. Olha aqui como é que já tá ficando essa parte. E será que cor que vai ficar, galera, o nosso slime com todos esses glitters? Olha isso. Criamos aqui uma piscina de slime com glitter muito legal. Só que agora a gente vai ter que misturar, né? Vamos misturar. Tá na hora de misturar. Absorve, olha isso. Olha como que tá ficando o nosso slime gigante cheio de glitter. Será que vai absorver tudo, galera? Será? O que vocês acham que vai absorver? Olha isso, como é que tá ficando o nosso slime. Muito maluco, muito brilhante. Bem estranho. Não tem que deixar nenhum pedaço de glitter, nenhum, aqui dentro dessa piscina. A gente tem que absorver tudo pra ver como que vai ficar, hein? Vamos lá, galera. Misturando tudo glitter. E parece que vai absorver, sim. Vai conseguir, porque da outra vez, galera, foi 1 kg de glitter. Esse aqui é muito mais. É quase a metade e mais, né? Vamos lá. Aqui. Misturando. Olha isso, como é que tá ficando. Mostra aqui de perto. Olha aqui o efeito do nosso slime bem misturado. Vamos lá. Continua misturando. Aqui. Pega o glitter e mistura aqui também. E mistura mais um pouco aqui. Olha o azul. O azul não pegou quase nada aqui. Vamos pegar um pouco de azul aqui. É só misturar o slime, galera, que ele vai absorvendo todo o glitter que tem aqui, ó. Vai absorvendo. Absorvendo. E tem que misturar um pouquinho, né? Pra ele ficar bem legal. Vamos lá. Misturando. Vamos lá. Mais um pouco aqui, agora do glitter perolado, que a gente ainda não pegou muito, ó. Dá pra pegar e jogar aqui em cima. Jogar o glitter perolado. Um pouco do azul também. E mistura. Ó, mistura assim, ó. Vai misturando. Olha isso, galera. Olha como ficou bonito. Essa parte aqui. E galera, eu vou misturar aqui o nosso slime com glitter e daqui a pouco eu volto pra gente mostrar como que ficou a nossa piscina. Então galera, depois de misturar tudo, olha como ficou o nosso slime. Olha a nossa piscina de slime com glitter. Eu vou esticar aqui, galera, pra vocês verem, porque esticando eu acho que dá pra ver melhor. Olha isso. Uou! Ficou um slime gigante e com muito glitter. Olha isso, galera. Tá absorvendo, absorveu todo o glitter que tinha aqui dentro e ficou gigante. Olha isso aqui. Ficou muito legal. O slime mais brilhante de todos os tempos, olha. Muito legal, galera. Nosso slime. E a gente queria levar tipo um pouco mais pro claro. Será que o slime vai brilhar mais? O que vocês acham? Será que se a gente colocar no sol, o slime brilha muito? Mostra aqui de pertinho para o pessoal ver. Mais perto assim, ó, o pessoal ver. Olha o tanto, galera, que tem aqui no nosso slime. Ele mudou de cor, ele era amarelo e não dá para ver nem que ele era amarelo, né? Porque mudou completamente, tá completamente diferente a cor. E agora, vamos ver se o nosso balde cabe aqui com esse slime. Ficou gigante, né? Vou tirar aqui da piscina agora. Vamos tirar da piscina. A piscina tá limpinha, galera.
estrela daqui. E agora o nosso slime gigante, será que vai caber dentro do balde ou vai sobrar? Vamos lá. Jogando aqui, dentro do slime, o balde e... Eita, galera, ó, encheu tanto, foi tanto glitter que sobrou muito aqui. Deixa eu tirar aqui pra mostrar pra vocês o que que sobrou com mais aqui. Deixa eu tirar, porque mais ou menos o balde é desse tanto, né? Desse tanto aqui. Mais ou menos aqui. Sobrou isso tudo aqui, ó. Olha o tamanho do slime que sobrou, bem gigante, né? Tudo isso aqui, olha, tudo isso, será que dá pra fazer castelinho de slime brilhante? Vamos tentar? Vamos lá, esticando, esticando aqui, mais uma, aqui, pronto, agora vamos para o nosso castelinho brilhante. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso, tchau!